É no joguinho do Gran Turismo, rapaz. Isso não, moleque. Tem que escolher esse carrinho, moleque. Esse carrinho preto, rapaz. E desvia desse carro aqui. Moleque, desse carro amarelinho. Boladão, rapaz. É um dinossauro, hein. Brate. Moleque. Tem que andar bem nessa pista. Rapaz. Vai andando maneiramente, moleque. Opa, rapaz. Passa esse carrinho amarelo, boladão, moleque. Apertando o freio aqui, rapaz. Para passar o dinossauro Rex, moleque. Já passei o carrinho amarelo. Agora o carrinho branquinho, moleque. Agora esse carrinho cinzinho. Moleque, eu bati nesse carrinho. Rapaz, mandando a curvinha bem aqui. Moleque, eu tô em primeiro lugar, rapaz. Em primeiro lugar, moleque. Vou detonar esse trem. Rapaz, vou ganhar nesse joguinho, moleque. Quem vai ganhar no joguinho, rapaz? E é moleque, rapaz, não tem dinossauro em Rex não, moleque, já passei a primeira prova, moleque, opa, passou um dinossauro em Rex na minha frente, moleque, dinossauro em Rex, tô nesse carrinho aqui, moleque, era com um dinossauro em Rex, rapaz, epa, o carrinho na minha frente, moleque. Rapaz, esse carrinho, rapaz. E eu coloquei carrinho, rapaz. E eu coloquei a câmera em primeiro pessoa, moleque. Olha a pista, rapaz. Rapaz, nessa pista aí, moleque. Na corridinha. Rapaz. Olha a curvinha maneira, moleque. Olha com a curvinha, rapaz. Epa, rapaz, encostei na graminha, moleque. Vai correndo com esse carrinho. Rapaz. Vamos ver se eu consigo passar, moleque. Passei, rapaz. Vou pro final, moleque. Vou passar essa corridinha, rapaz. Olha o dinossauro e o Rex. No carrinho, rapaz. O dinossauro e o Rex me trancou, rapaz. Então eu ganhei, moleque. Eu ganhei, rapaz. Em primeiro, moleque.